comeu loucura. Potência, isso é igual a potência de uma moto, ok? Mas... Isso aí faz um 3D, um 3D animal, um 3D hard. O ano passado, olha só. O Mamute fazendo, como eu pedi que o Mamute forçar a linha grama, olha só. Olha aqui que ele tá, putz, cultura. É o único do planeta que roça, ele roça tudo fácil lá no pai dele, ó. As asas, ó. As vacas ficam louquinhas, olha só. Não, olha só. Putz, I have no soul, olha só. Ô gente, ó, vocês têm que aprender o seguinte. Fala, nossa, aqui, que se chama vocês. Ele vai me matar do coração, ele é de torço, hein? Olha só, vou invertido. I, um,
fui, ai, como dói. Olha só, a dificuldade, meu. O que você tá achando do nosso evento aqui em Sorriso? Rapaz, cada dia melhor, cada ano melhor, viu? Tá ficando bom? Então tá bom, e vai ser melhor, né? O ano que vem podemos contar com vocês aqui. Opa. E aí, Braulio, nós podemos contar com a sua presença no ano que vem? Com certeza. Eu quero deixar filmado aí. Obrigado. Qual que é o seu equipamento aí? Eu trouxe pro evento o T-Rex 700 da Line Nitro. E o Nightfly, como é que vai funcionar? O Nightfly, eu coloco uns LEDs na cauda, né? Tem uma faixa especial que já tem o LED. E aí que dá aquele efeito bonito aí na noite, né? Todos os LEDs acesos. Esse helicóptero tem um diferencial, que é o Flybarless. Pedir para não pensar de pôr nessas pernas. O Flybar. Para não se pendurar em pernas. Tem uma unidade eletrônica que simula o movimento do Flybar. Não suporta pendurar nela, então a gente pede para não se pendurar. Para algumas manobras, sim, fica até mais fácil. É isso aí. Bacana, valeu. Olha lá, olha que legal, ó. Pode dar tchauzinho aí, o público aí, que tá filmando, galera. Vai aparecer em tudo quanto é rede, canal, fantástico. Não perca o Fantástico de domingo agora, vai aparecer as filmagens disso aí, tá vendo? Olha lá o Estrelinha passando, com vocês na passarela, Mamute. Ei, mas acabou, chorei largado mesmo. Meu coração vem com ioiô. Olha o Luan Santana. Ele ama o Luan Santana. E eu é uma pena que o Luan... 25 minutos, ok? Ladies and gentlemen, and now the Oscar goes to Fábio Borges. Sim. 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 Não. Ó, eu tô num link aqui maravilhoso com o Sinop, entendeu? O pessoal não arreda o pé, chitãozinho, nós temos várias... Ele vai pegar, olha lá, atenção público, silêncio, que ele vai pegar o helicóptero na mão do dorso. Olha que manobra. Ele está totalmente concentrado, mexeu o dedão do pé, repara o dedão do dedo mexer. Olha o dedão do pé, está coçando. Meu, vai pegar o helicóptero, atenção. Ah, cadê os aplausos? Manobra inédita, recorde sul-americano interplanetário e demais adjacentes, ok? O único do planeta a fazer essa manobra. Coisa incrível. Marcelo Souto, L3D, e aproveitando, convidamos a todos para um bom...